Tudo bem com vocês? É claro que está, né? Estou aqui mais uma vez, a professora Miriam Lira, que ministra aula de Geografia na Rede Estadual do Estado do Acre, para trazer para vocês mais uma aula, para você, aluno da primeira série do ensino médio. Nós vamos hoje trabalhar sobre um conteúdo chamado A relação entre Industrialização e Urbanização. Você vai entender na aula de hoje qual é a relação que tem entre esses dois tópicos, né? O que é a indústria? A gente sabe que a indústria é o segundo setor da economia, né? Quando surgiu a indústria, as pessoas se deslocaram do campo para a cidade para trabalhar nessas indústrias. E aí ocorreu o processo chamado de urbanização, que é, o, na verdade, é o crescimento da cidade. Que até então a maioria das pessoas vivia onde? Na zona rural, que é o campo. Mas como eles viram a oportunidade de trabalhar nas fábricas, nas indústrias, eles foram para a cidade. Aí começou a surgir esse fenômeno chamado urbanização. Aí é que está a relação entre indústria e o processo de urbanização, que é o que a gente vai aprender na aula de hoje. A gente vai ver também quais as consequências desse processo. Tá bom? Vamos lá então. Beleza. Então, como eu estava dizendo no início, né? Esse processo se dá por vários fatores. A urbanização. As pessoas, em sua maioria, viviam no campo, mas por necessidade eles tiveram problemas no, no campo, com, por exemplo, a tecnologia no campo, o avanço tecnológico no campo foi um dos fatores que contribuiu para que as pessoas fossem para a cidade. Porque houve o desemprego, porque a máquina substituiu o homem. Então o homem começou a tentar trabalhar nas fábricas, porque lá ele podia ter o seu dinheiro no final do mês, mesmo que não fosse em maior quantidade. No campo ele precisava esperar mais tempo para ter a produção, e com o surgimento das máquinas, ele não conseguia acompanhar esse ritmo acelerado do campo, né, da tecnologia, então eles acabam, que até hoje acontece isso, no chamado êxodo rural, o homem ele abandona o campo, vende suas propriedades e vai para a cidade, em busca de, de, de trabalhar num emprego fixo, em fábrica ou indústria, ok? Aí a gente vê esse processo, o que, que acontece também? Na relação entre industrialização e urbanização, a cidade vai, vai ter os fatores atrativos que atraem essas pessoas. E um dos fatores é o emprego mesmo nas fábricas ou indústrias. Apesar de que, atualmente, o setor que mais tem concentrado as pessoas trabalhando é o terciário, que é o comércio e a prestação de serviço. Mas, inicialmente, a urbanização era para trabalhar nas fábricas, nas indústrias. Mas, como o terceiro setor tem se desenvolvido mais você vê que tem muitas lojas abrindo é, a comercialização cresceu muito de produtos então as pessoas estão se concentrando mais no setor terciário isso não impediu que a cidade continuasse a crescer no processo da urbanização tá bom? então tem o que é que tem na cidade que não tem no campo praticamente tudo que é atrativo lojas shops, cinemas não é que as pessoas querem estar as ruas são pavimentadas hospitais postos de saúde escolas universidades e eles precisavam se deslocar do campo para resolver tudo isso. Então, a cidade torna-se um local atrativo para essas pessoas. E o campo tornou-se um lugar repulsivo. O que é uma coisa repulsiva? Eu não quero aquele lugar, eu não quero morar ali. Por quê? Como eu estava citando, a tecnologia chegou ao campo e surgiu os grandes latifundiários, os grandes proprietários de terra também, que eles trabalham a monocultura, o plantio de uma única espécie né, de vegetal. Então, eles utilizam solo para isso e eles precisam de grandes propriedades para isso. Então eles vão comprando tudo ao redor. Aí o pequeno produtor, que antes produzia a agricultura familiar, às vezes para sua subsistência, e vendia só no mercado local, ele não consegue competir com a, a patronal, que é a comercial, né? a agricultura comercial. Então ele acaba vendendo as suas propriedades e indo para a cidade. E o campo se torna repulsivo por isto. Né? O cara não tem emprego, aí acumula o quê? As cidades começam a crescer, crescem também os bairros periféricos, as favelas, porque nem todo mundo consegue comprar uma, um, um terreno ou uma casa num bairro de classe média alta. Aí as pessoas vão se acumulando aonde podem, aonde conseguem comprar um terreno. Quando consegue, às vezes também moram de aluguel. Né? Como eu, essa parte aí que vocês estão vendo aí no, na imagem, eu já citei para vocês, que a questão do, do, do setor terciário, que tem crescido muito, eu botei ali uma imagenzinha, né? A segurança, a escola, o ateliê, serviços gerais, limpeza, restaurantes. Todos fazem parte do setor terciário que vem crescendo à medida que a cidade também cresce, tá bom? Isso dá para gente o quê? Industrialização e urbanização no Brasil. Nosso próximo tema: onde se concentra a maior população do Brasil? São nas regiões metropolitanas. Mas o que é região metropolitana? São as cidades mais desenvolvidas, que cresceram, que detêm o PIB maior do país, por exemplo, São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte. O gráfico está mostrando algumas delas aí. Porto Alegre, Recife, né? Brasília. Então, eles se tornaram lugares mais atrativos, porque acredita-se que há oferta de emprego nesses lugares. Então. Eu já falei aqui uma vez sobre população, populoso e povoado. O Brasil é um país populoso, mas ele não é povoado. A população se concentra onde? Nas regiões metropolitanas, onde eles acreditam que há maiores ofertas de emprego, tá bom? Por causa do crescimento da cidade, surge um fenômeno chamado conurbação. O nome é conurbação, difícil de falar, né? O que seria isto na prática? É uma ligação entre cidades. Vocês estão observando aí na foto que nós temos a cidade de Curitiba, Pinhais e Colombo, três cidades que cresceram tanto que elas estão separadas uma da outra apenas por uma rua. Né? De um lado é uma cidade, do outro, outra cidade. Esse processo quando a cidade cresce tanto que emenda uma na outra, você não sabe nem direito onde é uma cidade e onde é a outra, do outro lado da rua já é uma outra cidade, esse processo é chamado de conurbação, essa junção das cidades. Tranquilo até aqui? Continuando. Mas qual seria a relação entre o campo e a cidade? Nós sabemos que é no campo que eles produzem toda a alimentação necessária, né, e a matéria-prima para alimentar a população da cidade. Mas a pessoa que mora no campo, ele precisa comprar na cidade o quê? As ferramentas que ele utiliza, os maquinários, as sementes para o plantio. Então, tem essa relação. De uma certa forma, a cidade precisa do campo e o campo precisa da cidade. Tranquilo? Mas como eu citei na introdução, esse processo de crescimento da cidade, se ele se der de forma rápida e sem planejamento, e geralmente todas as cidades de país subdesenvolvido, como é o caso do nosso, esse processo acontece rapidamente, vai surgir alguns problemas oriundos desse crescimento urbano, que o primeiro deles é a favelização. A gente não conhece aqui em Rio Branco, não tem favelas, a gente tem bairros periféricos, não é? Mas é praticamente a mesma coisa, que vai acontecer o surgimento das favelas. Os bairros periféricos, geralmente em, nas cidades grandes, em morros, em áreas de morros. Né? E aqui, geralmente, as margens de igarapés, que geralmente não são mais igarapés, já se transformaram em esgotos, por conta da poluição das águas. Né? Então, as pessoas vão se aglomerando nesses locais. Né? Então, não tem planejamento, vai crescendo de qualquer jeito. Então, é assim que acontece por conta desse processo chamado êxodo rural, deslocamento do campo para a cidade. O outro é o excesso de lixo. Quanto maior for a população de um local, maior a quantidade de lixo que essa população vai estar produzindo, como vocês podem observar na foto. Aí nós temos também a poluição. Eu botei só o nome poluição porque ela aparece de várias formas. Pode ser a poluição do ar, pela queima de automóveis. Né? Na cidade tem muito. Pode ser a poluição do solo, porque joga a maioria dos do, de, do, dejetos finais dos lixos recolhidos em nossas casas vão para o lixão a céu aberto. Então isso vai poluir o ar, porque se eles queimar polui o ar vai poluir os, as águas subterrâneas, nossos lençóis freáticos, porque os, o, o lixo com o tempo ele cria o chorume, filtra no solo e vai poluir as águas subterrâneas. E as queimadas também poluem o ar e nós temos a poluição da água também, que a maioria dos esgotos das nossas casas também são lançados no rio principal da cidade. Isso é uma cultura de país subdesenvolvido. E nós temos também que não está aí na foto a poluição sonora. Que são os sons muito alto na cidade, e a poluição visual, né? são as propagandas que você vê em outdoors, em cartazes pela cidade afora. Então, são esse tipo de poluição que vai acontecer na cidade. E a violência, como assaltos à mão armada, sequestros relâmpagos, e aí vai, se você for enumerar aqui a quantidade de tipo de violência na na vida urbana que a gente contempla nos jornais são vários, né? Violência contra a mulher, violência contra a criança, contra os animais. Então tem vários tipos de violência. E ela cresce a cada dia com o acúmulo da população na cidade, ok? As inundações, aí eu botei uma foto do nosso estado, na última inundação que esteve, né? As inundações acontecem por quê? A cidade cresceu de forma desordenada, cresce o número de ruas asfaltadas, calçadas. Então não tem áreas verdes onde a água possa penetrar no solo, fica um lugar impermeável. Então, quando chove, o rio transborda, também porque a gente avançou também nas margens dos rios, nas áreas que não deveríamos avançar. Então acontece as inundações, que é um problema que acontece sempre aqui no nosso estado, né? Ou pelo menos de vez em quando, de quatro em quatro anos mais ou menos acontece alagações. Aí as pessoas sabem que todo o processo tem que sair de suas casas, retornar depois, todo esse processo por conta da questão do crescimento urbano, da urbanização, tá bom? Ficou claro até aqui? Porque agora nós vamos praticar. Vou saber se você entendeu agora, porque nós vamos fazer a nossa atividadezinha, tá bom? Vamos lá. A primeira questão, bem simples. A urbanização é um processo espacial que resulta no crescimento da área urbana ocupada pelas cidades e pela população. No Brasil, esse fenômeno aconteceu de maneira muito intensa na segunda metade do século XX. Em razão do que? O que provocou o crescimento da cidade no Brasil? Letra A. Êxodo rural. B. Aumento da mineração. C. Aumento da fronteira agrícola. D. Crescimento do agronegócio. E letra E. Governo militar. Vamos lá. Pensou? Pensou bem? Vamos para a resposta. É claro que foi o êxodo rural, nós citamos, né? O movimento de saída de pessoas da zona rural para a zona urbana. Isso fez com que as cidades crescessem. Em número acelerado, o êxodo rural existe até hoje. Até hoje tem famílias deixando o campo e vindo para a cidade. É um processo que não para, tá bom? Vamos para a questão 2. O Brasil, assim como a maioria dos países subdesenvolvidos, sofreu um processo de urbanização muito acelerado. Um problema social derivado do crescimento da cidade foi um problema social, tá? Tem problemas ambientais e social. Vocês vão marcar o que tem problema social. Letra A. Incremento de bairros planejados. B Acesso ao saneamento básico. C. Aumento da violência urbana. D. Crescimento da oferta de empregos. Letra E. Planejamento urbano das cidades. Tempo. Bom, se você marcou a letra C, claro que você acertou. Nós sabemos que um dos problemas sociais mais comuns nas cidades é a violência, que cresceu em todos os sentidos. Nós citamos violência contra a mulher, contra a criança, contra o menor, né? Então, tem crescido. Assaltos a mão armada sequestros relâmpago e outras coisas mais em relação à violência, ok? Se você acertou até aqui e quer continuar praticando, se você gostou dessa aula e quer ter esse texto para você ler e acompanhar, você vai encontrar tudo na plataforma Eduque, assim como também você vai encontrar outras questões lá para você estar praticando o seu, a sua aprendizagem de hoje. Eu agradeço de coração a todos vocês que assistiram a minha aula até o final. Espero encontrar vocês na próxima aula. Um forte abraço a todos. Que Deus continue nos protegendo. Tchau, tchau, até a próxima aula.